Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor Jesus nesta noite, neste grande culto da vitória. Sou grato a Deus por esta oportunidade e o melhor de tudo, que Deus já está falando através dos louvores com a sua igreja. E isso é muito bom. E Deus, Ele tem as suas formas de falar com todos. Ele fala de forma coletiva, de forma pessoal com cada um. Amém? Quero deixar aqui um versículo em 1 Samuel, capítulo de número 16. E versículo de número 18, glória a Deus. Creio que Deus vai falar conosco no decorrer deste 15 minutos que o Senhor me concedeu para trazer algo da parte dEle para os vossos corações. Glória a Deus. Glória a Jesus. Versículo de número 16. Diga, pois, nosso Senhor, a seus servos que estão em tua presença, que busque um homem que saiba tocar harpa, e será que quando o espírito mau da parte do Senhor vier sobre ti, então ele tocará com a sua mão e te acharás melhor. Então disse Saul aos seus servos: buscai-me, pois, um homem que toque bem e trazei-me. Então respondeu um dos jovens e disse: eis que tenho visto um filho de Jessé, o belemita, que saiba tocar e é valente, e é motivado, e é homem de guerra, e sisudo em palavras, e de gentil presença, e o Senhor é com ele. Amém? Louvado seja o nome do Senhor Jesus nesta noite. Este capítulo de número 16 está tratando de uma situação que trata com Saul, porque Saul ignora, desobedece as ordenanças, as ordens do Senhor, e toma suas próprias decisões para agir e fazer de igual modo. E aqui descreve de uma forma bem clara que o Espírito do Senhor se arretira de Saul, e um espírito mau se apodera de Saul, e ali se faria necessário que fosse algo, feito algo a respeito daquela situação, para trazer paz, para trazer calma, para trazer alento a Saul. E os métodos e os modos operantes daquele período era através da música, era através da canção, que quando era tocado, aquele espírito se afastava. E aquela pessoa que era possuída, ela começava a sentir paz. E ali, diante daquela situação, Saul ordena que levasse alguém com aquelas qualidades e com aquelas características. E alguém se levanta ali naquele momento, um dos moços, um dos jovens que estava presente, e ele diz: eu conheço alguém. E ali ele começa a descrever as características de Davi. E Davi, ele não somente tocava harpa. E o que me chama muita atenção nesta passagem bíblica, no verso de número 18, era um ponto de grande importância para nossas vidas, que diz que o Senhor era com ele. Ele tinha diversas características, ele sabia tocar. Ele era um homem motivado, ele era uma pessoa de gentil presença, era uma pessoa alegre,
a ver. E o que eu aprendo, amados, nesta passagem bíblica, o que o Senhor fala ao meu coração, mediante onde nós queremos chegar, o que nós queremos conquistar nos nossos dias e na nossa vida, nós precisamos abordar de forma bem detalhada essas características e fazer uma aplicação diária nas nossas vidas, para que nós possamos ter resultados extraordinários para a glória do nome do Senhor. Que nós venhamos buscar essa principal característica, que o Senhor seja conosco. E quando nós temos esta principal característica, as outras características, elas se alinham, aleluia, de uma forma poderosa nas nossas vidas, e nós obtemos grandes resultados para a glória do nome do Senhor e para os nossos próprios benefícios. Essa era a principal característica que o Senhor era com ele. E entendam, para ele chegar a este nível, para que essas características fossem identificadas na vida de Davi, a primeira escola de aprendizado e de desenvolvimento pessoal estava onde? Dentro da sua casa. Ele fazia parte de uma grande família, tinha muitos irmãos, cada um com comportamentos diferentes. Ele tinha que aprender a lidar com cada comportamento de cada um que fazia parte daquela família e que fazia parte daquela casa. E aquilo ali ajudou na formação daquele comportamento e daquelas características que ele tinha. Ali dentro da sua casa, eu não tenho dúvida que ali tinha invejoso, que ali tinha falso, que ali tinha diversos tipos de comportamento que não é nada bom e que não é nada agradável, mas ele aprendeu a lidar com este tipo de comportamento. Ali tinha pessoas que tinham um comportamento de ganância, ganancioso, que só pensava em si, que só olhava para si. E Davi, observando todo aquele tipo de comportamento, ele toma decisão. E a nossa vida, nós temos que entender que é pautada nas decisões. A decisão que você toma hoje, ei, mudará o seu futuro amanhã. Começa a tomar a decisão certiva hoje, agora no presente momento, para que você possa desfrutar de resultados maravilhosos para o seu bem-estar. E ele lidava com tudo isso. Ali tinha aqueles caluniadores que caluniava, que perseguia. E quando nós aprendemos a lidar com essas condições adversas, onde? Na principal escola, que é a nossa casa, que é o nosso lar. Aonde nós aprendemos? A base de tudo está lá. Se você aprender a entender, e aprender e ter um entendimento e um comportamento nesse direcionamento, entenda uma coisa, que você terá uma vida abundante, uma vida próspera e uma vida de sucesso. Uma vida de sucesso. Alguns pontos de fundamental importância para nossas vidas. Que ele era determinado. Davi exercia uma função neste capítulo de número 16, que ele era pastor de ovelha. Era uma atividade muito comum e muito humilde daquela época. Não era uma função, uma atividade de destaque, não. Porque é uma atividade, uma função.
para ser, fazer parte, melhor dizendo, do exército. Ser um soldado, e ele não era. E a Bíblia descreve que os três irmãos de Saul, os mais velhos, faziam parte do exército de Israel. Pastor de ovelha. Davi era pastor de ovelha. Como ele aprendeu a lidar com a adversidade, com as situações, no seu convívio, ele aprende a se comportar diante de cada situação. Ele aprende a se comportar, e nós temos que trazer isso para a nossa mente, trazer isso para o nosso coração. Você tem que, nós temos que aprender a lidar contra, ei, aqueles que se levantam contra você. Aprenda a lidar, a se comportar da maneira certa, daqueles que têm inveja de você, daqueles que não querem ver você crescendo, daqueles que não querem ver você conquistando, galgando algo para a sua vida. Você tem que aprender a lidar com esse tipo de pessoas. Quando nós aprendemos na escola mais básica, que é o nosso lar, entenda que você está sendo preparado para as coisas grandes que virão para a sua vida. Aleluia. Aleluia. Ele era pastor. E a vida de pastor não era fácil. Que lá no campo de trabalho do pastor, ele tinha que lidar com feras. Ele tinha que lidar com leões. Eles tinham que lidar com urso. Não era algo muito agradável. E havia necessidade de ter confrontos, de entrar em confrontos com essas feras para livrá-los, as suas ovelhas. E eles tinham que lidar com tudo isso. E a Bíblia descreve que que Davi era um jovem. E ali ele assume aquela postura. E todo se entende que ele se prepara, ele cria método, ele cria estratégia para quando o leão ou o urso viesse, ele cria para poder combatê-los, para podê-lo enfrentá-los. O urso e o leão representava medo. O urso e o leão representava desânimo, descrença. O urso e o leão, ele representava, ei, em muitas situações, perca. Porque quando ele chegava, vou perder algo. Quando ele chegava, algo vai ser tirado de mim, algo vai ser devorado. Porque muitos não tinham coragem de enfrentá-los. E ali aquele jovem se prepara, porque tudo requer preparação de cada um de nós. Onde você quer chegar, o que é que você quer conquistar, é necessário uma preparação. Você se preparar, você está preparado. Aleluia. E ele se prepara. E o interessante e o bom de tudo, que quando ele se depara nessa situação, aqui diz que ele era motivado, que ele era corajoso, que ele era valente, que ele era de gentil presença. Aqui diz que ele é o melhor de tudo, que o Senhor era com ele. E quando ele lidar com aquela situação, ele já tem o seu método certo, a sua maneira certa de agir. E quando ele se depara com o leão e o urso, ele não corre, ele não foge. Ali ele viu uma oportunidade para ele. E ali ele enfrenta, e o resultado é vitória. Ali ele enfrenta o urso, o resultado é vitória. Ele enfrenta o leão, o resultado é vitória. Entenda uma coisa, que muitas pessoas querem ser...
força, e se nós enfrentarmos de frente, de forma corajosa e destemida, entenda, você chegará ao momento aonde Deus te colocará em destaque, de forma que todos possam ver para a glória do seu nome. Aleluia. Nós temos que entender estes pontos para que possamos obter grandes vitórias nas nossas vidas. E Davi chegou onde ele chegou, porque ele aprendeu, primeiro na sua casa, a lidar com seus problemas internos, pessoais. Ele aprendeu a lidar com seus confrontos